Vai lá. Vai. Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente tá aqui na fogueira. Gente, se inscreve no canal e já deixa aquele like. Estão gostando, gente, de ver a fogueira? Eu tô vendo aqui o fogo voando. O que vocês estão comendo? Eu tô comendo batata doce. Olha que chique, hein? E eu tô comendo pipoca. Olha! Bom, O que é aquilo ali? aquilo É. é uma charrete Charrete. Charrete pra quê? pra cavalo. Ah. Minha mãe tá ali do outro lado, meu pai tá aqui. Tá todo mundo aqui na frente. Dá tchau pro pessoal. Tchau!